estreia neste fim de semana um espetáculo voltado inteiramente para o público infantil e que promete transportar as crianças para um mundo encantado do cinema e também para uma história bastante congelada. Confira na reportagem de Luciana Gaviria. A neve chegou aos palcos de Cuiabá. A magia do teatro se traduz no espetáculo Uma Aventura Congelante, voltado ao público infantil, inspirada na febre do cinema, Frozen. Elsa, por favor, me escuta. Todos perguntam sem parar e me encorajam para te dizer. Com um show de cores, cenografia glacial e luzes, o enredo empolga a plateia. Em cena, 7 atores e 10 personagens. Apenas o Guilherme interpreta 4. É uma maratona. Ele se divide entre o guarda real e o bispo. E ainda entre o troll e o homem do gelo. Um que todo mundo fica louco é o príncipe. Mas no final, as crianças odeiam ele. Ele é terrível. E o troll? Ah, o troll ele é bonzinho, mas ele tem uma cara meio carrancuda, né? Porque é de pedra e tudo. Homem de gelo. Homem de gelo, trabalhador, forte, voraz. O guarda real. O melhor de todos. De todos os personagens. Imponente ou metido mesmo? É, então, a peça devia se chamar O Guarda Real, Uma Aventura Congelante. Né? Mas tudo bem. O adjuvante, tudo bem. É, isso mesmo, fica assim. E claro, a estrela principal desta viagem musical, a Elsa, a rainha do gelo. A atriz fora dos palcos conta como é interpretar a personagem que virou febre entre o público infantil. A rainha é totalmente contida e ela só está tentando proteger a irmã dela, dos poderes dela, que ela congela tudo. Então, ela se afasta da irmã, se afasta de todos para proteger. Uma aventura congelante está imperdível.